minha amiga Mari, boa tarde. Já postou TBT? Ainda não, mas eu vou postar. Mas até meia-noite hoje. Até meia-noite eu consigo postar. Bom, a pergunta que não quer calar. Você tem uma foto comigo pra postar? Pronto, é no ao vivo? Eu tenho várias. O nosso amigo Ricardo? Então, ele me lembrou agora aqui nos bastidores que eu tenho. Se ele falou que eu tenho, amiga. Então, eu vou postar também. E com o nosso queridíssimo diretor, Matheus Siqueira? Tenho também. Então, você posta uma hashtag TBT especial pra cada um dos três. Hashtag TBT Miga Tati. Eu vou recortar as fotos. Uma só sua, uma só com o Ricardo, uma só com o nosso diretor, Matheus. Ah, então tá bom. Por favor, e até meia-noite é hoje, posta pra eu repostar no meu, hein? Pode deixar. Compromisso. Compromisso. Então, tá bom. O que você separou pra gente hoje? Amiga, hoje eu separei um TBT muito especial, que na verdade é de 10 anos. Uma novela que fez sucesso, na verdade, que iniciou em 2012, né? Em março de 2012, dia 26, e foi ao ar até o dia 19 de outubro. Caraca, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, sete meses de novela. Ininterrupta, sem pausa. Sem pausa. Porque Amor de Mãe teve pausa. É, porque a gente tava em pandemia, né? Essa, como foi em 2012, eu acredito que até, como que eu posso dizer? Estendeu mais, né? Porque ela foi de grande sucesso. Estou falando de Avenida Brasil. Uma novela aí de João Emanuel Carneiro, que, como eu disse, fez muito sucesso, mas não só aqui no Brasil, tá, amiga? Fora do Brasil também. Na Argentina fez muito sucesso. É um dos programas mais vendidos, né? Uma das telenovelas mais vendidas da Rede Globo. E com direção artística do Ricardo Waddington também, que fez aí esse trabalho junto com o João Emanuel Carneiro. E Avenida Brasil. Uma década de Avenida Brasil. Uma década, amiga. Parece que foi ontem, Nossa, eu amava essa novela. Eu também. Meu Deus. Eu amava essa novela. E o toque do meu celular era o mesmo toque da Carminha. Ai, que brega. Mas enfim, gente, vamos recordar tudo que você trouxe. Vamos recordar. Amiga, essa novela contou, né? Uma fase da Nina, que é a Débora Falabella, que a Carminha era casada com o pai dela, e aí a Carminha, no entanto, queria só roubar o dinheiro do pai. Foi quando o Tufão atropelou o pai da Nina sem querer, né? Ele era jogador de futebol. E aí começou a trama de Carminha e Nina e Tufão, né? Carminha conheceu o Tufão tinha Porva, e aí Nina, depois de um bom tempo, voltou aí pra se vingar, porque ela sabe que foi Carminha que mandou matar o pai dela, que na verdade, se eu não me engano, era o Tony Ramos, ou Antônio Fagundes. Ah, eu não lembro. Antônio Fagundes era o pai da Nina. Porque mas depois assim, ela foi adotada. Foi adotada por pela mãe Lucinda. Argentina. Não, ela foi adotada por uma família argentina. Argentina, né? É e verdade. Ela deixa a família e volta pra cumprir o plano dela de vingança. Exatamente, amiga. E é muito, muito bacana relembrar, porque a Débora Falabella, a Nina, né? Ela teve duas personagens, que foi a Mel Maia, quando ela começou a novela, pequenininha, né? E depois foi pra Débora Falabella, lá tem até essa novela. A fase infantil e a fase adulta. Isso, e o Jorginho, que é o Cauã também, na vida adulta, teve o personagem como Bernardo Simões, quando criança, né? Então, foi muito bacana, amiga. Foi. E olha só, um sucesso em tudo, sabe? Tipo, em trajes, foi uma novela que fez, relacionou muito a vida pobre, né, a vida do lixão. Do lixão, de como era vivido. E também a vingança em si, né? Porque, nossa, a Débora Falabella, tem uma fisionomia muito menininha. E essa personagem que ela trouxe, nossa, tirou ela completamente da zona de conforto e também como... Desse estigma de boa menina. Exatamente, amiga. E uma curiosidade, Débora Falabella é esposa do Murilo Benício, o Tufão. Mas olha, eu vi numa reportagem fazendo essa pesquisa que eles se romperam há 3 anos. Essa reportagem é tipo de 7 anos depois de Avenida Brasil. Só que lá, pesquisando todas as mulheres, olha, ele só namorou mulherão, viu? A Débora, a Giovanna Antonelli, a Carolina Ferraz. O portfólio top. Portfólio top dele. Mas olha,
Não só de Carminha e Débora, mas tivemos Carminha e Nina, e né? Nina. E Adriana, Esteves e Débora. Mas tivemos aí também Marcelo Novaes como Max, que era o sanguessuga. O sanguessuga, o parceiro ali da Carminha, né? Amante. É, marido da cunhada, se eu não me engano. E um elenco aí enorme, até anotei aqui pra Isis gente não esquecer. Valverde, que você recentemente trouxe. Sim, achei também. Até que tinha falado já de Avenida, mas eu tava falando dela, acho que ela era... Não era Thelminha. Ela era aquela dela. Piriguete da porta de loja que anunciava... Piriguete. É, fazia os merchans da loja. É, e as roupas. Que virou tendência. Tendência no Brasil e no mundo aí. Nossa, muita gente. Ah, que era o brinco, mas é lá da. Acho que era até o Minha, não me recordo. Eu não agora lembro o nome dela. Da personagem. Bom, mas temos mais imagens? Eu acho que eu separei. Ah, e é o elenco todo, olha, que eu tirei pra mostrar. Tinha o Leleco, tinha o Jorginho, a mãe Lucinda. Eu peguei, na verdade, os melhores aí, os que eram protagonistas, né, que aparecia todos os dias, pra relembrar a galera. E como eu disse, passou muito rápido, né, amiga? 10 anos. 10 anos. E ela foi reexibida no Vale a Pena Ver de Novo de 2020. De 2020, sim. Mas eu acho que foi mais de 2 vezes que ela foi reexibida. Aham. Porque nós estamos em... Tá certo. 2 anos atrás. Isso. Dois anos atrás. Eu assistia. Ah! Era no horário de almoço. Era no meu horário de almoço, dava tempo. E você ia citar... Suelen, Isis muito Valverde, obrigada. Era Suelen. Era Suelen, que tinha dois maridos, né? Dois maridos. Um que era gay. Sim. Não é? Sim. Um deles era gay. Era gay. E o outro, né, que era o primeiro da fila. Que era apaixonado por ela. E você ia citar o elenco. Sim, então. Deixa eu voltar aqui, ó. Ó, Mel Maia, que era como a Nina pequena. Débora Falabella. Bernardo Simões, que foi o Jorginho também, Adriana Esteves, Murilo Benício, Marcelo Novaes, a Vera Holtz, que é a mãe Lucinda, né? E o Nilo, que é o José de Abreu, que era o marido da mãe Lucinda. Alcoólatra. Alcoólatra, exatamente. Tem vários aí, né? Mas eu separei só o elenco, assim, os protagonistas. Só os tops. Fechou, amiga Mari. Quinta-feira, amanhã, não é dia de você picar cartão aqui. Te espero segunda-feira no Babados e Boatos. Sim, estarei aqui só nos bastidores amanhã. E traga Juliette segunda-feira. Pode deixar, não vou esquecer. Então tá bom.